Dezembro, janeiro, mês de férias e também de viagens. E o seu veículo está pronto para pegar a estrada? Aqui no Autoportes Centro Automotivo tem tudo o que você precisa para garantir a segurança da sua família. E já são mais de 5 anos no mercado. Aqui você faz a mecânica preventiva do seu veículo. Troca de pneus das melhores marcas do mercado. Suspensão, alinhamento, balanceamento, freio, troca de óleo. Agora quer mexer também no motor do seu veículo? Limpeza de bico, correia dentada, vela, substituição de filtros. Tudo que envolve o bom funcionamento do seu veículo você encontra aqui, no Autoportes Centro Automotivo. Conceito de concessionária com preço justo. Para sua comodidade, tem também o serviço Leve Traz. Orçamento sem compromisso e garantia de serviço prestado. O Autoportes Centro Automotivo fica na Avenida Comendador Vicente Filizola, na marginal da rodovia Washington Luiz. O telefone é o 3305-5751. Manutenção preventiva é aqui no Autoportes Centro Automotivo. Traga o seu veículo para cá.